frente. Fiscal, sabe o que, que são figuras equivalentes? Ih, deu ruim pra mim nessa. O fiscal ficou perdido. Figuras equivalentes são figuras que têm a mesma área. E o enunciado dessa questão, ele fala o seguinte. Sabendo que as duas figuras são equivalentes, determine o valor do raio. Área do círculo igual à área do quadrado. Ah, Curió, entendi. Então aqui é um quadrado de lado L? Exatamente. E como eu faço? Pega a caneta vermelha, viu? Pegar, já deixa o like e vem para a resolução com o método Curió. Área do círculo pi R ao quadrado igual à área do quadrado. Curió, eu sei a área do quadrado. Lado vezes lado? Exatamente. Mas quem é o lado? Tá perdido? O que, que você faz? L, L, faz uma Pitágoras nesse triângulo retângulo e acha. Só que o método Curió, ele quer agilidade. Então, o bizu que fica para você é esse. A diagonal do quadrado, que por sinal aqui é 10 raiz quadrada de 2, ela é o quê? L raiz quadrada de 2. Logo, você conclui L raiz quadrada de 2, que é a diagonal, igual a 10 raiz quadrada de 2. Fiscal, posso simplificar aqui? Ó? Tchau, tchau? Pode. Ah, boa! Ficou L igual a quanto? 10. Curioso, se for centímetros, coloca lá. 10 centímetros é o lado. E aí você já terá quem? O lado. Consequentemente, a área do quadrado. O foco é, determine o raio do círculo. Tá aqui, ó. Vou isolar ele agora. Tá aqui, R ao quadrado é igual a 10 ao quadrado, que por sinal é 100, sobre pi. O pi passou dividindo. Curió, muito medo. O pi tá no denominador, o que que eu faço? Vai lá, ó. R é igual a raiz quadrada da fração. Raiz quadrada da fração é raiz tanto do numerador quanto do denominador. Raiz quadrada de 100, 10. Raiz quadrada de pi, Curió, deu ruim. Deu ruim não, vai ficar 10 sobre raiz quadrada de pi. Olhando nas opções, você não vai achar. Porque tem que fazer o que, fiscal, lembra? Racionalizar. Sabendo, né? Tá aqui, ó, raiz quadrada de pi em cima, raiz quadrada de pi embaixo. Ficando 10, que multiplica raiz quadrada de pi sobre raiz de pi vezes raiz de pi é raiz de pi ao quadrado. Simplificando, eu tenho o quê? Pi. E aí deu bom. 10 raiz quadrada de pi sobre pi, centímetros é o raio do nosso círculo. Fiscal, vai ter o que começando aí nessa terça-feira? Intensivão, intensivão para gabaritar o Enem. Intensivão Enem, te espero lá. Como interpretar questões no Enem? 14 assuntos que mais caem, o link na descrição. Te espero lá, hein? Dá o print agora, o quadro é seu. Valeu, friend!